OK, de volta e agora falar com vocês sobre o Original Drogaria, Drogarias Original. Original Drogaria tem o delivery. Tem o delivery do Alto 2642 0050. Tem o delivery da Várzea, 2742 2727. O delivery de Vargem Grande é o 3643 2727. 3643 2727. Também tem o 988-495812. Vargem Grande. E bom sucesso 2641-1886. 2641-1886. Bom sucesso. Original drogaria, a sua saúde sempre em primeiro lugar. A gente tem tido aí, ao longo do, do, dos anos, problemas muito sérios com a UPA. Agora. É uma, é uma situação, aqui em Terezópolis até, que melhorou muito. Eu acho que o Antônio conseguiu aí, e o, o Rodrigo também, dar um jeito na UPA. Mas as pessoas voltam e meia, demoram muito para serem atendidas na UPA, e aí vem, reclamam, ligam para cá, ou tem aquele problema, ah, o médico me atendeu mal. Isso é, é cabível a, a, no direito médico? A pessoa fazer uma reclamação, que caminho ela pode tomar? Então, Hélio é sim, mas as pessoas têm que entender é, que, a, que o serviço público ele tem um trâmite diferente do serviço privado. Sim. Então, assim, se eu vou é, num consultório médico, ou se eu preciso fazer um exame, isso acaba sendo mais rápido. No serviço público, isso é mais demorado. Então, assim, demanda licitação, demanda contrato, demanda autorização, tem um trâmite burocrático. Então, é claro que a gente não está aqui para comprar a briga política de ninguém, nem de governo nenhum. Lógico. Mas a gente vê que tudo isso é, não é feito apenas pela prefeitura. Né? Então, existe requisição de verba pública, verbas federais, verbas estaduais, projetos que são apresentados. E a questão da UPA, às vezes a pessoa fala assim: nossa, mas. A pessoa está lá internada há um tempão, precisa ser transferida, não consegue transferência. A central de regulação ela é estadual. Então, precisa ter a vaga, precisa verificar qual a gravidade daquele paciente, se a indicação dele é para um leito de CTI, ou se é para um leito ambulatorial, ou se é uma, uma demanda apenas clínica, se ele vai ser direcionado para algum lugar. Dentro da UPA tem o serviço social que verifica também a questão psicológica da família ou a condição que aquela família teria de se manter em outro lugar. Então assim, a UPA, ela é um problema aqui, mas ela é um problema em outros lugares também. Claro que existem demandas que podem ser diminuídas. E aí quando você fala assim: "Ah, o SUS também está no direito médico". E aí eu te pergunto: "Você tem plano de saúde? Você é? Tem não. plano de saúde?". Então, você não tem o plano de saúde e você utiliza o SUS? A pessoa que tem um plano de saúde, ela utiliza o SUS. Utiliza? O dia inteiro? É. O dia inteiro. Mas às vezes, quando a gente faz essa pergunta para uma pessoa, ela fala assim: não, doutora, eu tenho plano, eu não uso o SUS para nada. Usa. Quando você vai ao banheiro e você dá a descarga, ali tem o um esgotamento sanitário, que é uma questão de saúde pública. Quando você vai num restaurante e a vigilância sanitária passou por ali para verificar se aquela alimentação foi feita de forma correta, se os procedimentos foram higienizados. Você usa o SUS? Quando você leva o seu filho para ser vacinado ou quando você vai se vacinar, você usa o SUS? Quando você vai numa consulta? Então, assim, o SUS, a gente fala, ele é um sistema único de saúde, garantido pela Constituição, onde diz. Que a saúde é um dever do Estado e um direito de todos. E o plano de saúde, ele é suplementar. É, as pessoas entendem, e elas falam muito: ah, porque eu preciso. Meu, meu pai está internado na UPA e, e a UPA não, não transfere para o hospital. Eu, vou, eu vou, vou conseguir uma autorização judicial, vou entrar, vou no juiz, o juiz vai mandar. Aí vai no juiz, a pessoa acha que o problema está resolvido. Que com aquela ordem judicial ela vai conseguir transferir seu parente. Então, na verdade, quando ela busca o judiciário, que é o que a gente falou, para garantia de um direito fundamental que está elencado ali na Constituição, ela vai levar os documentos, né? ela vai levar o pedido do médico, aquela orientação de internação, aquela demanda urgente, e o juiz, dentre os documentos, vai avaliar tudo e vai emitir uma liminar, vai emitir uma ordem para aquele município ou para aquele plano de saúde para cumprir aquela decisão. Mas nem sempre o cumprimento dessa decisão é fácil, porque não adianta eu falar assim, olha, interna lá no HCT, interna lá no São José, se eu não tenho vaga. Não tem vaga. Não tem leito. Se eu não tenho leito, então assim, a gente até quando você utiliza, quando você tem um plano de saúde, e você, de alguma maneira, utiliza o SUS. Você sabia que o plano de saúde pode ser ressarcido? É, o SUS pode ser ressarcido pelo plano? Pelo plano de saúde. E quando é o contrário, também. Então, o que, que às vezes essa decisão liminar faz? O juiz determina que o município, ou que o Estado, ou que, o, o, é, que aquela decisão seja cumprida, mesmo com recursos próprios. Se eu não tenho vaga, eu compro um leito particular, né? O município, nesse caso, compraria um leito particular para que aquela pessoa ficasse internada. Agora, o custo disso é muito alto e justamente por isso é que eu falei da central de regulação, porque como a central de regulação ela é estadual eu posso deslocar, e a gente viu isso durante a pandemia. Ela vai deslocar de um município para outro. Para né? outro. Aonde tiver leito, eu. Porque o sistema é único. O paciente vai. Porque o sistema é único. Às vezes a pessoa fala assim: poxa, mas como é que eu vou lá visitar? Mas como é que eu vou acompanhar? A gente sabe que existe um incômodo, né? um contratempo, da pessoa ter que acompanhar aquele paciente para outra cidade. Mas é, é necessário que isso seja feito para que as coisas sejam. É, estabilizadas assim eu não posso ter no município esses leitos eles são feitos de acordo com a quantidade de habitantes do município então numa cidade que tem 30 mil habitantes eu não preciso ter 50 mil leitos numa cidade que tem 200 mil habitantes eu tenho um pouco mais de leitos então esse deslocamento de uma cidade para outra isso está regulado isso é uma é, não é ilegal você me entende uhum. isso pode acontecer justamente porque a regulação é estadual. Eu já tive um, um, um debate aqui pelo, pelo Facebook há meses atrás, falando exatamente sobre esse assunto. E eu estava falando do SUS, que o plano, o, o, o sistema único de saúde o SUS, ele é perfeito. Ele é uma mãe, né? Ele é perfeito. Ele é um negócio fantástico. Ele não funciona bem no Brasil por vários vários problemas. É, e aí eu fiz uma comparação. Eu não sei se você tem conhecimento disso. Que o Plano de Saúde do Canadá e o Plano de Saúde dois que eu conheço, que eu li muito sobre isso, é Canadá e Austrália, eles são iguais ao SUS. Uhum. Aí, aí uma pessoa entrou e falou assim, mas ah, por que, que lá funciona e aqui não funciona? Aí eu estava tentando explicar, porque lá, agora eu não, não, não vou me lembrar, nós somos, nós somos 220 milhões de brasileiros utilizando o SUS. O Canadá tem o quê? 40, 50 milhões de pessoas? A Austrália, a mesma coisa, apesar de ser um país muito grande, mas a, a população da Austrália é muito pequena, tá? em comparação ao tamanho do país, né? Que é um país de muito deserto. E a renda per capita lá é maior. Isso. E a renda é muito maior. É muito maior. Né? Então, Esse... o SUS lá funciona, o SUS deles funciona muito bem. O nosso também funciona, mas com excesso de pessoas. Isso é, influencia? Influencia, porque assim, você vê que as pessoas... É, primeiro, quando eu falo que a renda per capita lá é maior, quer dizer que o salário, o dinheiro o líquido... O dinheiro lá é mais. O, dinheiro, né, o, o o que as pessoas ganham é maior. Então, a qualidade de vidas delas, de se alimentar da forma correta, de morar num local mais adequado, isso também influencia com a quantidade de doenças. Você vê que... Por exemplo, se a pessoa mora num local com o esgoto aberto, é, com pouca alimentação, com pouca instrução, que os problemas de saúde dela são maiores, de verme, de gripe, é, da exposição àquelas doenças é maior. E num país aonde existem muito mais pessoas do que no outro, a busca pelo Sistema Único de Saúde é, a demanda é muito grande. E, e a, quando a gente fala do SUS, o SUS ele tem níveis de atendimento. Então, tem o nível 1, 2, 3. O nível 1 é assim: eu vou ali no posto, tomo a minha vacina, ou eu vou ali e pego aquele remédio que está sendo distribuído gratuitamente. Isso não existe em outros países. Você vai ali e pega aquele remédio de forma gratuita. Um remédio para pressão, um remédio para diabetes, é, um remédio. Para outros problemas, várias situações, várias comorbidades, e você pega aquilo de forma gratuita. E tem ainda o atendimento do SAD, que é o Serviço de Assistência uhum. Domiciliar. Quando aquele paciente não pode se deslocar, e ele tem um enfermeiro que vai à residência e faz um curativo, ele tem um médico que vai verificar se aquele paciente idoso ou se aquele acidentado. Precisa daquele atendimento do SUS de forma domiciliar. Então, assim, o sistema ele funciona relativamente bem. Às vezes, pela falta de profissionais, né? porque, assim, eu tenho quatro, cinco médicos atendendo na UPA para 500 pessoas, é. para mil pessoas. Se tivesse dez, seria ótimo. O pessoal seria atendido em cinco minutos. Não que eu esteja justificando alguma coisa, mas com a demanda maior é, nos postos de saúde, na UPA, ali no Etel Abdala, né, que a gente chama de Tirodó, uhum. carinhosamente, com a demanda maior, aquela pessoa que aguardar um atendimento por cinco minutos, talvez vá aguardar 30. Aquele deslocamento que ela precisa fazer para um hospital, com uma internação, num leito que está sobrecarregado, talvez não seja feito aqui. Então, assim, tudo isso é direito médico. Tudo é, interfere. Quando você, por exemplo, fala de um acidente, olha, houve um acidente, um atropelamento ali em frente ao estadual, né? Sim. E aí, aquela pessoa vai ser atendida por uma ambulância? Vai ser removida para um hospital? Será que ele trabalhava? Será que ele tinha carteira assinada? Se ele tinha carteira assinada e estava em horário de trabalho, aquilo pode ser considerado um acidente de trabalho? Eu posso pedir um auxílio doença. Eu posso pedir, é, se eu ficar incapaz, uma aposentadoria por invalidez junto à previdência. Então, é, eu posso pedir um DPVAT, né, que é o seguro de acidentes no trânsito. E que normalmente a gente não sabe que temos esse direito. É isso aí. A questão é a gente não conhecer o que a gente pode reivindicar, não conhecer a quem ir. Sabe aquele negócio que fala assim? Ah, mas Fulano me cobrou não sei quanto para apertar um parafuso. Ele sabe qual parafuso apertar. Então, é o que a gente estava falando antes, entendeu, Hélio? Se você tem uma dúvida, procure o advogado, procure uma pessoa da sua confiança para falar sobre aquele assunto específico. Né? Então, como hoje eu tenho médico ortopedista, eu tenho médico ginecologista, eu tenho médico endocrinologista. Na área do direito também. Então, eu tenho um especialista em direito previdenciário, eu tenho um especialista em direito criminal, eu tenho um especialista em direito do trabalho. Não que o advogado não tenha na formação dele aprendido todas as áreas. Mas se eu me especializo numa área, eu vou chegar a um resultado mais rápido do que um colega que talvez não tenha aquela prática diária. Então, assim, busque o seu advogado de confiança, converse. É, com pessoas é, que possam te orientar a quem procurar, de que forma buscar. Se você não tem condição de pagar um advogado, e hoje as pessoas acham que advogado é só para quem tem dinheiro, e não é, né? é, é possível conversar com o profissional e falar, doutor, pode dividir, eu posso pagar isso de forma parcelada, ou busca a defensoria. A defensoria pública tem um atendimento excelente, é claro que, às vezes, a demanda ou o problema da defensoria é, acaba levando um pouquinho mais de tempo. Porque, enquanto o advogado particular tem 30, 40, 50 clientes, a defensoria atende 2 mil pessoas. Se a pessoa recorrer à OAB para buscar informações, ela consegue? Ela chega lá, por exemplo, olha, eu tenho um problema, eu fui atropelado, quem é que eu posso procurar? Então, a pessoa A pessoa pode ir à OAB para isso? Pode, assim, hoje... Em Teresópolis tem mil e duzentos e poucos advogados, cada um atuando numa área. Por enquanto, né? Por enquanto, é. Se, o, se a pessoa tiver alguma dúvida, ela pode buscar a OAB, que é ali na Rua do Castelinho, pode ir até lá, ela vai ser atendida na OAB por uma, por um, uma pessoa da própria ordem, que pode orientar que ela busque um profissional da área. É, é muito delicado a própria OAB, ali no atendimento, indicar um profissional, indicar um advogado, porque em detrimento de outro, ela acaba sim, favorecendo. Mas ela, diz mas que ela a pessoa pode, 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 sim, pode. Ah, você tem que procurar um advogado do direito trabalhista. Pode. Ela pode falar: olha, meu problema é esse, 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 aconteceu isso. Quem eu posso procurar? Ah, procura um advogado criminalista ou vá à defensoria ou faça uma denúncia no Ministério Público primeiro então é, a OAB pode orientar as pessoas nesse sentido e a, a OAB já faz isso mas o interessante é que dentre o direito que ela acha que tem que ela busque um profissional da área né? para que possa fazer a orientação da forma mais adequada mais correta hoje é, o, o Edio né e o Roberto eles criaram algumas comissões dentro da OAB, que são comissões temáticas, que a gente chama de comissão temática. Então, assim, a comissão das pessoas com deficiência física, a comissão de direito médico e da saúde, a comissão de políticas públicas. E dentro dessas comissões, a gente vai trazer não só um, uma, um ganho institucional para a OAB, enquanto orientação dos advogados. Mas também para a população. Na área do direito médico, por exemplo, a gente vai tentar convidar não só advogados que possam falar sobre o tema, mas também médico, dentista, fisioterapeuta, mostrar áreas que a gente não viu na faculdade, porque o direito médico não é uma cadeira da graduação. Né? A gente vai aprendendo isso com o tempo. Hoje a gente fala de biodireito e bioética você já deve ter ouvido falar, é uma área nova dentro do direito médico. A bioética, ela vai tratar todas essas questões de morte, de religião, é, de eu querer ou não vacinar, é, da internação. Então, do testamento vital, do, da vontade daquele paciente, dele falar, olha, se eu estiver morrendo, eu não gostaria de ser entubado. Se eu estiver morrendo, é, eu gostaria de ser cremado. Isso é o que a gente chama de testamento vital. São as, as vontades que o paciente expressa antes do falecimento. A gente hoje fala, dentro da bioética, dos cuidados paliativos. E o que, que é aquele cuidado paliativo? É aquele paciente que está morrendo que pode ter uma melhor qualidade de vida. Até que venha o falecimento. O que, que é a melhor qualidade de vida? É ele ter um bom atendimento psicológico, é ele poder ser tratado sem que o sofrimento dele seja aumentado, atenuar o tratamento. Então, hoje, um paciente com câncer, com uma metástase, é, em fase terminal, é fazer com que ele passe por esse tratamento, uma quimioterapia. Uma rádio, uma cirurgia, de uma forma menos dolorosa. Tem um pouco mais de qualidade de vida naquele é. momento. A gente fala no direito médico do home care, que é a internação domiciliar. Eu tenho algumas perguntas sobre isso aqui, mas eu estou deixando você levar. A gente já está encerrando o programa, tá, gente? Eu estou deixando a doutora Flávia levar o assunto. É, independente das perguntas que eu estou vendo aqui pelo WhatsApp, não pelo Facebook, mas pelo WhatsApp e eu vou convidá-la para vir outro dia aqui porque é, é muito é, é, não daria um programa só para a gente falar sobre isso home care por exemplo é um assunto que eu gostaria de falar com ela mas isso vai levar muito tempo por favor você está falando do home care não o home care hoje ele é considerado ele é na verdade uma extensão da internação hospitalar ele é uma internação de forma domiciliar com uma equipe multidisciplinar que pode ter técnico de enfermagem, fisioterapeuta, médico, é, psicólogo, nutricionista, de, desde que haja uma prescrição e uma orientação médica. Porque quando o juiz defere um home care, pela negativa ou do município, ou do estado, ou do plano de saúde, o juiz ele também é leigo, ele não é técnico na área médica. Então, ele vai seguir a orientação que o médico der. Se o médico disser assim: olha, o paciente necessita de fonoaudióloga por disfagia de líquido. O que, que é isso? É aquele paciente que ele engasga quando ele come ou quando ele ingere líquido, e isso pode trazer para ele, como consequência, uma pneumonia por broncoaspiração. Então, aquilo que ele engoliu, ao invés de, de tomar as vias. Corretas, vai para o pulmão, e ele pode fazer uma pneumonia. Então, quando o médico faz uma prescrição, e o ideal é que essa prescrição seja muito bem relatada pelo médico, que, num relatório, né? porque às vezes a pessoa fala assim: ah, isso é prescrição? Não, existe laudo médico, existe relatório médico, existe prescrição médica, são documentos diferentes. Então, quando a pessoa faz a solicitação de um home care, por exemplo, e o juiz avalia aquela documentação, ele vai avaliar o relatório, a prescrição, os exames, para que aquele deferimento atenda o paciente, de acordo com as necessidades dele. Agora, muita gente acha também, fala assim: poxa, eu tenho um parente lá, está tão velhinho, está tão difícil cuidar dele. É home care. Não é para alguém tomar conta, entendeu? O home care não é para é, um cuidador ou para que uma pessoa vá fazer o acompanhamento daquele idoso é, que hoje não pode ficar sozinho. O home care ele é uma orientação, acima de tudo, uma orientação médica. E por ser uma orientação médica, ela tem que ter um fundamento técnico, está ligado com aquela doença. Muitas vezes eu converso com. com os, os pacientes, eu falo assim: O seu o, o seu pai, a sua mãe, o seu filho, ele é gordo ou ele é magro? Ué, doutora, mas que pergunta esquisita. Eu falo: Não, isso é importante saber. Porque se o médico pediu aqui a troca de decúbito, virar o paciente, né? Uhum. De um lado para o outro, é porque manter o paciente numa posição só vai provocar nele úlcera de pressão. E o que é a úlcera de pressão? É aquele machucadinho da pessoa que fica muito tempo deitada. E por ter úlcera de pressão, o tratamento daquele paciente é diferente. Então isso tudo o médico justifica. E quando o médico faz uma solicitação, ele indica lá, Hélio, a doença. Então assim existe o que a gente chama de CID. CID é o Código Internacional de Doença. Que foi criado há muitos anos para não haver uma diferença. Assim, eu vou aqui em São Paulo, eu tenho um nome para aquela doença. Eu vou no Rio Grande do Sul, tem outro. Eu vou para fora do Brasil, tem outro nome. Então, o Código Internacional de Doenças ele faz aquela avaliação de incidência das maiores doenças em uma localidade. E pela identificação numérica, fica fácil. É, de um outro profissional verificar uma receita que foi passada por um outro médico. Essa CID, que a gente chama de CID, né? que é o Código Internacional de Doenças, ela tinha um número, que era CID10. Por que 10? Porque era a décima alteração. Agora, em janeiro, a gente já usa CID11. Porque em 2019, houve uma, uma reunião onde ficou decidido que essa CID elas seriam alteradas, é, a, que a CID seria alterada, seria modificada? Na CID anterior, que era a CID 10, existiam 14.400 doenças relacionadas. Hoje são 55 mil. Flávia, muito obrigado. Nosso tempo acabou. Eu fui deixando, como eu falei, eu fui deixando a doutora Flávia é, levar o programa, que normalmente eu faço perguntas. Eu tinha as perguntas. Mas eu sabia que não ia dar conta para hoje. A Flávia é? fala demais. Não, não, mas eu fui deixando. Primeiro, é, você já está intimada a voltar aqui. Eu agradeço Isso. o convite e estou à disposição. A gente vai ter que fazer um passo a passo. Eu, por exemplo, tenho, é, não dúvidas só minhas, mas dúvidas sobre o Robin Kerr. Eu passei agora há tempos atrás, aí, um rapaz que, que me procurou, eu fui, fui vê-lo, né? E ele chegou, ah, consegue um home care para mim. Eu, eu, eu olhei para ele e falei, cara, você não precisa de um home care. Você precisa sair daí dessa cama. Ah, mas eu não consigo andar. Falei, vai trabalhar, cara, pega uma cadeira de ó, toma um banho, toma um banho. Tá? Porque às vezes a doença é emocional. Porque a cabeça de... não, a doença dele era preguiça mesmo, embora ele seja paraplégico. É, mas é. a paraplegia não torna a pessoa completamente incapaz. E ele estava querendo se, se, se mostrar incapaz. Tanto é que o, a Previdência, o INSS, ela faz a reinserção daquela pessoa que ficou paraplégica em outras funções. Mas é isso que ele está que passando. Aí, em vez de eu, de eu buscar uma ajuda para ele na Secretaria de Saúde de um homem que é, eu busquei uma, uma assistente social. É o, tá. a, é o mais adequado. Aí, há dias atrás, eu fui lá onde ele mora. Quando eu cheguei lá, ele estava do lado de fora, estava no banho de sol, coisa que ele não fazia. Que ele estava é, se entregando a uma doença. Enfim, a gente, a gente vai mais longe com esse bate-papo. Com certeza, Pode, eu estou à disposição. Podemos? Quem tiver alguma dúvida, que quiser te encaminhar, Você ou quiser encaminhar para mim... Eu já tenho aqui, mas eu vou deixar para o programa, para a próxima vez que ela vier aqui, que não vai demorar muito. Amanhã a gente vai estar falando sobre turismo. Ah, mas vai falar sobre turismo outra vez? É uma outra coisa que está acontecendo em Teresópolis. A Tayane vai estar aqui com a gente. É que está acontecendo em Teresópolis. É um negócio muito, mas muito legal mesmo, tá? É um dos temas do programa de amanhã, ok? Doutora, muito obrigado. Hélio, obrigado. Eu só queria dizer quem quiser seguir lá no Instagram, doutora. Ah, ponto Flávia Tapajós, com como um Z. Para acompanhar, que às vezes eu coloco algumas dicas, algumas informações, Repita, que é bem legal. Doutora. doutora? Flávia Tapajós. Ok? Então, muito obrigado a todos vocês pelo programa de hoje. Às quatro a gente volta. Daqui a pouco, dentro do boletim, você vai ter mais informações do acidente de hoje. E a gente volta também à meia-noite atualizando o jornalismo. E dentro da, de toda a programação, do boletim, toda a programação da, da informativa, você vai ter informação do dia de hoje. Cuidado, que vem mais chuva. E, gente, pelo amor de Deus, vá tomar vacina. E leva, levem seus filhos para a vacinação, porque só a vacina salva vidas, com toda certeza. Muito obrigado a todos vocês e até o próximo. Tchau!